Bom dia, pessoal! Estamos começando o programa do Kaique. Hoje, direto do Colégio Marista, aqui do Teatro Marista. Hoje, muita coisa legal pra você. Vamos ter a sexóloga e educadora Zoelma Lima falando sobre sexo, tirando as suas dúvidas. Vamos ter também Bora Bora, que já está aqui no palco, fazendo um somzinho esperto pra você. Hoje, nosso programa do Kaique especial, direto do Teatro Marista. Gente, obrigado aí por vocês terem vindo aqui, muito legal ter vocês aqui, fazer esse programa especial. E eu queria, antes de chamar os nossos convidados, falar que o programa do Kaique é um oferecimento do restaurante Família Juliano, o Castelo da Gastronomia e do Harmony Spa Urbano. Vou chamar aqui a nossa sexóloga e educadora, Zoelma Lima. Prazer ter você aqui. Prazer meu. Chamar agora o Andrezinho. Vem cá, André. E aí? Beleza? Beleza, beleza. Maravilha. Prazer estar aqui, né? Prazer nosso. Depois do carnaval, né? É. Você parece que ainda tá cansado. Você me tirou da cama uma hora dessa, rapaz. É só você, né? Você é acostumado a me tirar da cama, né? Chamar também o Toninho Antunes. Vem pra cá, Toninho. Queria lembrar a vocês que tanto o Toninho quanto o André são ex-alunos Marista, né? Toninho, obrigado por estar aqui. Prazer imenso estar aqui mais uma vez. Vamos sentar, gente, vamos sentar aqui. Já jogou muito nesse campinho aí. Já jogou muito aí, André? Hein? Foi muito perna de pau aí? Estrela vermelha. Bom, eu queria começar dando um bom dia, uma boa tarde e uma boa noite para minha querida Zoelma. E hoje o pessoal vai te sabatinar aqui, viu? Adorei. A galera vai te fazer pergunta aqui, né? Prometam. Vão me fazer muitas perguntas. Muitas. E Toninho e Andrezinho também têm muitas dúvidas, são meninos que estão aprendendo ainda, né? Eu queria agradecer também toda a banda Bora Bora, daqui a pouco você vai apresentar a banda toda aqui pra gente. E eu queria, Zoelma, que você começasse aí fazendo, chamando essa moçada bonita que tá aqui, o pessoal de casa também, pra gente falar qual é a principal dúvida do jovem com relação a sexo. Vamos descobrir? Vamos. Bem, vamos lá. Posso tirar vocês da cadeira um pouquinho e aproveitar esse povo? posso levantar? Cara? Lógico, fica à vontade. Não, fica à vontade. Meninos e meninas, falar de sexualidade é uma delícia, mas eu sei que isso é um tema ainda muito tabu na nossa casa. Eu também tenho filhos da idade de vocês. Minha filha tem 17 anos e meu filho tem 15. Gostaria de ter tido outros filhos, mas herdei mais 3 da família primeira do meu marido. Portanto, tenho 5. E falar de sexo na minha casa é normal, é legal, e eu acho que eles têm uma companheira, uma mãe que participa, mas nem todos nós temos essa facilidade hoje. Então a escola de vocês abriu esse espaço, juntamente com o Kaique no programa, para abrirmos mais um leque, mais um, realmente um lugar, um espaço para a gente falar abertamente sobre sexualidade, já que esse é um tema tão vivo na vida de todo ser humano, desde a hora que ele nasce, até a hora que ele morre. E vocês estão num momento de vida, que eu já passei por ele, que os hormônios estão transbordando. As perguntas estão vindo à tona e nem toda hora temos a quem perguntar. Agradecer também ao César pelo espaço, né, que nos concedeu de falar abertamente sobre sexualidade, com responsabilidade, com respeito, mas também com muita imaginação. Porque não adianta chegar aqui para falar com vocês apenas sobre doenças, sobre AIDS, sobre DST e sobre prevenção. Eu quero falar com vocês sobre amor, sobre tesão, sobre sexo, sobre sensações, emoções e o que vocês quiserem mais. Ok? Bom. Portanto, levantem-se daí. Pra gente iniciar, eu queria saber, alguém tem pergunta? Tanto pra Zoelma, quanto pro Toinho, quanto pra o Andrezinho, alguém tem? Vamos lá. Levanta. Bota tem muita, coisa na muita mesa. Gente tem pergunta, deixa eu descer. Fala, man. Opa, boa tarde. eu queria saber sobre AIDS.
Pergunta. Se é verdade que se pode passar pelo bebedouro. Não. E aí, Isa? Não. Só contato sanguíneo e sexual. Apenas. Só. Aperto de mão, beijar na boca, dar o beijinho, cumprimentar, de jeito nenhum. Essas pessoas precisam, inclusive, se vocês puderem ler mais sobre isso de uma forma desmistificada, sem ter medo, e nem vergonha de buscar esse tipo de conteúdo, vocês vão ficar expert e jamais vão contrair essa desgraça que é essa doença, que ainda não tem cura. E vão ser muito felizes sexualmente. Muito bem. Como é seu nome? Rafael. Rafael, qual é a sua série aqui no Marista? Terceiro ano. Qual a sua pergunta? Eu queria saber se é verdade que dizem que se uma pessoa tiver AIDS e beijar a outra com a afta, diz que pode contrair. Na realidade, é só contato realmente sanguíneo. Se tiver, inclusive, uma gengivite, uma dor, uma coisa no dente, corte na boca, pelo sêmen também, do sexo oral, tem que ter esse cuidado. Agora, as pessoas fazem um terrorismo muito grande com a AIDS. No fundo, ela só precisa ser evitada com o preservativo. Se você amar a vida, quando você começar uma relação sexual, não deixe de usar a camisinha. Sem camisinha não há festinha. Certo, meninos? Eu queria saber, André, por que o seu cabelo é desse jeito? Excelente, boa! Isso é uma dúvida que todos nós temos. Já que estamos falando de sexo... Tem uma pasta de Viagra que eu uso, que ele fica... Bom... É não, porque geralmente eu acordo tarde, né? Eu acordei e vim direto da cama pra cá, então meu cabelo fica assim, né? Toninho, eu queria agradecer sua presença também. Toninho, que gravou recentemente um DVD aqui no Teatro Marista, né, Toninho? É, na realidade eu lancei o meu primeiro CD autoral aqui no Teatro Marista, que foi o teatro, aliás, que foi o lugar onde eu comecei a música, na realidade, quando eu tinha 13 anos de idade, quando eu vim pro Marista. E eu comecei toda a história de música aqui nesse colégio. Na época não existia esse teatro. É, e quando eu fui lançar o CD, o ano passado, eu fiz questão de ser aqui. E foi feito o material todo para um DVD também, ficou muito legal. Com certeza. Bom, vamos de música, vamos de Bora Bora. Participação do Toninho Antunes. Daqui a pouco a gente continua com mais perguntas aqui para nossa Zoelma Lima. Ela
Bora, hoje no programa do Kaique, junto com o Toninho Antunes e a Zoelma Lima. Eu queria fazer uma pergunta pro meu amigo Toninho, que é pai também de adolescente, né? Qual é a principal preocupação de um pai nessa fase que está descobrindo a sexualidade? Eu agora tenho uma preocupação muito grande, porque são três meninos, três crianças estudando aqui no Marista, e duas já, que já são adultas, né? Então já passei por essa fase, realmente estou assim meio careca, já ficando, porque... Mas a principal preocupação é justamente em você ter um bom diálogo com seus filhos para ele começar a vida sexual de uma maneira segura, né? Então eu sempre tive essa preocupação, tanto eu quanto a mãe, de conversar com eles para eles poderem se prevenir, né? Duas meninas que eu tenho, então complicado, né? Quer dizer que eu tenho já adultas, mas na época que elas eram adolescentes, a maior preocupação da gente era essa. É, ser aberto, que às vezes, principalmente o homem fica, não quero que minha filha faça isso, faça aquilo, mas se você não tiver uma cabeça aberta hoje, você não educa. E você vai prejudicar você e a sua família. Então, a maior preocupação da gente era justamente essa, orientar para quando começar a praticar a vida sexual, começar de maneira segura, usando camisinha. E hoje em dia... A gente tem que ler, se esclarecer, porque senão dança. É verdade. Bom, a preocupação que a gente vê dos pais é a segurança. Agora, Zé, a sua experiência, qual é a maior preocupação do jovem? Eu acho que engravidar as meninas é o que mais elas me perguntam, né? A prevenção. Porque muitas vezes a mãe não conversa abertamente em casa. É massa ouvir isso de você, Toninho, porque você é um homem jovem. E falar de sexo com o filho hoje é uma necessidade. Já cansamos desse finge que não faço, vocês, e os pais fingem que não veem. Não tem mais tempo para isso. A gente precisa realmente estabelecer um diálogo gostoso. Porque quando as meninas começam a vida sexual, elas precisam entender que a camisinha só vai prevenir das doenças e da gravidez também. Mas apenas com o uso do contraceptivo é que a gravidez está 99%... segura, não é 100%. Mas antes da gente falar sobre isso, daqui a pouco eu acho que a gente vai ter essa oportunidade de falar sobre essa primeira vez, que vai ser a primeira vez para muita gente. E a primeira vez eu indico a vocês um livro chamado Era Uma Vez, A Minha Primeira Vez. Assim como indique aos seus pais um livro de Samitiba chamado Adolescência, O Despertar do Sexo. Pode até comprar para eles e leve para casa e entregue. Diga, foi a Zoelma que mandou. Esse livro é super aberto, claro, lindo. Eu dei os meus filhos para ler e ao meu marido. Mas pode ser o contrário também. Porque a linguagem é muito bonita. E se vocês tiverem pais que falem com vocês dessa forma aberta, eu acho que o caminho está sempre muito bem claro. Vocês não vão ter problemas. Tem que ter um amigo. Às vezes é a mãe, às vezes é o pai, às vezes é um tio. Às vezes é o professor, a professora, como eu sou, educadora na escola. Escolham alguém de responsabilidade. Alguém realmente que goste de vocês. Que vai falar tudo certinho. Porque vocês, às vezes, aprendem tudo errado. Aí é uma droga. Sexualidade Verdade. Tem que ser vivida com muito prazer, com muito gosto. Porque se disserem a vocês que sexo é ruim, é mentira. Sexo é um tesão, né não? É. Hein? André, você lembra da sua primeira vez? Eita, faz tempo, né? Hein? Lembro. Foi uma coisa assim bem esclarecida ou foi assim, foi meio na doida? Meio confusa, assim, foi confusa. Eu precisei de umas 5 para poder chegar a um esclarecimento. Assim. É. Quem tem pergunta? Eu queria perguntar se há risco de furar a camisinha na segunda transa. Tem sim. Se por acaso você não tirar o ar dela na hora que você coloca. Por isso, meninos, treino em casa. Seja nela ou na banana. Tem que fazer. Tem que fazer. E não pode ter vergonha, não. Tem que fazer. Segurar a camisinha, abrir sem rasgar o invólucro com o dente, porque sofre o risco de já furar naquele momento. Tá certo? Se deixar muito tempo na carteira onde vocês sentam bundinha, ela também rompe, abre e fura. Mas o maior risco dela estourar é justamente pelo contato do ar, entrando o ar. Segura no pitinho dela aquela coisinha que tem em cima, vocês já devem conhecer. Coloca direitinho, usou, tira, dá o nozinho, lixeira. De jeito nenhum deixar por aí jogadinha para ninguém visualizar. Ou contato de duas formas de contracepção.
Você de camisinha e a parceira também. O encontro do látex. Os dois vai romper a camisinha sua também. Tem muita gente que pra garantir coloca duas, né? Uma por cima da outra, né? Mas é pior. Estoura tudo. Né? É. Foi assim que nasceu o seu menino? Foi. É? Coado. Você tem... coado. Qual a idade do seu filho? 11 anos. Ah, você ainda não tá na preocupação, né? Bom. A gente tem umas perguntas aqui que eu acho que é das meninas, porque as meninas estão tímidas. É. É, então elas preferiram anotar. É verdade que quando a mulher está menstruada, não disse que era de menina? Tá vendo? É verdade que quando a mulher está menstruada, tem chance nula de engravidar, como mesmo que haja relações sexuais? Meninas, nula nunca é, porque nós somos muito distintas. Nós mulheres reagimos hormonalmente diferentes. Biologicamente nós somos parecidas e psicologicamente nós somos completamente diferentes. Mas, quando nós estamos no período menstrual, é verdade que nós ficamos menos propensas à gravidez, sim. O risco é muito menor, mas há chance de engravidar também. Depende do seu corpo. Então é melhor não arriscar. Muito bem. E se prevenir também. Mais uma pergunta das meninas. Quais são os riscos da pílula no dia seguinte? É uma contracepção de emergência, a gente sabe. Não deve ser administrada como um anticoncepcional diário, nem mensal. É uma dose de hormônio imensa no corpo feminino. É uma bomba de hormônios, mas realmente nos ajuda a não engravidar, caso haja esse risco devido à fecundação, se você estiver no período fértil. Por isso que nós mulheres precisamos ficar atentas à nossa fertilização, à nossa fertilidade, ao período que estamos férteis. E os meninos também. Essa pergunta vale para vocês também. Muito bem, vamos de música.
rápido intervalo comercial e volta já, não sai daí.